estamos aqui na linha 881 Barra da Tijuca, Curicica, a linha da aviação Redentor, no consórcio Transcarioca. Isso aqui é um ônibus modelo, né? Um Bus Spectre, um City, chassi Mercedes-Benz, um F1418. Número do carro C47-1528. Redentor do consórcio Transcarioca. Da Praia da Barra, né, gente? Praia do PT. Thank you.
Não suporta, gente.
das Américas, gente.
cenário, né, gente? Por causa da... Hoje mexeu muito, né? Na parte do Rio Centro, nós mostramos, né, gente? Estamos aqui no bairro do Rio Centro. No bairro do Rio Centro. Estrada dos Bandeirantes, né, gente? Purifica, gente. Thank you.
Thank you.
próximo, por favor.